Representantes de várias entidades assistenciais de Barretos estiveram presentes na reunião com o deputado estadual Marco Vignoli, que aconteceu no Instituto Rosentino Bispo. O deputado passou aos presentes informações e orientações para que as entidades se tornem de utilidade pública estadual, para assim receberem recursos governamentais. No sentido da busca de recursos no governo do estado, através dessa atuação lá na Assembleia Legislativa. Então hoje a gente reuniu as entidades aqui para entender um pouquinho o momento, o tipo de trabalho que cada uma delas fazem, e daí a partir disso utilizar os instrumentos que a gente tem no estado, no governo federal, na iniciativa privada, para trazer recursos para as entidades de Barretos. O presidente do Lar da Criança, Eduardo Crois Feltes, chamou a atenção para a necessidade de capacitação das entidades para a elaboração de projetos. Antigamente você fazia simplesmente um projeto relatando o que você iria desenvolver, apresentava e ele era aprovado ou não. Hoje, com o marco regulatório, com a Lei 13.019, tem toda uma complexidade. Como as nossas entidades são entidades pequenas, as verbas são pequenas, você não tem estrutura financeira, não tem condições de contratar um pessoal para fazer, para orientar, para elaborar esse projeto, então nós deixamos muitas vezes de participar. Fizemos agora um do Condeca e conseguimos uma pessoa amiga lá que se dispôs a fazer as correções. Por quê? Você tem que estabelecer as metas individualmente, você tem que fazer um cronograma financeiro para cada meta ser executada e é muito difícil fazer esse link para as pessoas leigas. Então o que nós estamos requisitando, nós sabemos que dinheiro é muito difícil e quase não vai vir, que pelo menos que eles mandem pessoas competentes para não dar teoria, já vieram muitas para falar da teoria da lei, mas na prática vamos pegar, fazer uma oficina e vamos montar em conjunto um projeto na área da criança, vamos montar um projeto na área do idoso, na área da portadora de deficiência, para que as entidades possam concorrer não somente para os projetos municipais, estaduais, federal, mas também para empresas, para os conselhos estaduais e federal da criança e adolescente, então que ela tenha condições, porque hoje tudo está se baseando nessa lei e existe uma complexidade muito grande e nós temos essa dificuldade, essa carência. É difícil uma entidade que tem voluntários ter um corpo técnico especializado em projetos. Então, a gente buscou algumas soluções, vamos trazer aqui um membro do Conselho da Criança e do Adolescente para poder instruir o pessoal, um membro do Conselho do Idoso, vamos buscar alguém da Secretaria da Fazenda para passar os novos paradigmas da nota fiscal paulista e coloquei aí toda a minha equipe à disposição para poder atuar em parceria na elaboração de projetos para as entidades de Barretos. A reunião entre o deputado estadual Marco Vignoli e as entidades assistenciais de Barretos foi uma iniciativa do vereador Betinho da Comunidade. Eu não sou presidente mais de uma associação, de uma ONG. Agora eu sou vereador, sou presidente, como se diz, eu me encargo como presidente de todas as entidades, né? Porque eu tenho que representar todas as entidades de Barretos. Isso é de boa ajuda, porque as entidades, elas querem isso, querem com um parceiro, que um deputado venha para poder estar ajudando. Porque hoje a entidade precisa desses alavanques para poder estar caminhando. Então, vamos fazer o trabalho que um vereador tem que fazer, ajudar as entidades. Uma reunião muito positiva, de diálogo, né, buscando soluções, entendendo um pouquinho a dificuldade que as entidades têm de conseguir esses recursos e dando aí os passos importantes para a gente conseguir sucesso, melhorando a qualidade de vida, principalmente dos mais pobres aqui de Barretos.